One man, um homem. But two lives. E muitos. E aí pessoal, beleza? Aqui é o Maico trazendo mais um game pro nosso canal aí. Dessa vez é o Call of Duty. Call of Duty Classic, galera. É um jogo realmente, como o nome já diz, é um jogo clássico, lógico, galera. E estou jogando pela Xbox Live. Galera, eu vou pedir a vocês que deixem o joinha no vídeo aí, beleza? E se não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho e vem comigo, galera. Primeiramente, eu vou pedir para vocês, galera, sempre estar conferindo a playlist do canal. Sempre quiser rever ou ver algum conteúdo do canal, é na playlist. Lá temos os detonados, as brincadeiras, as dicas, os tutoriais e tudo mais que tem no canal. Vamos junto? Vamos lá, então. Escolher aqui o nosso... Vamos dar uma primeira modificada aqui naquela opção lá. Tirar um pouco aqui. Controle Settings. Volume Master... Não tem muita coisa para mexer. O controle é o básico. Então vamos lá então. Multijogador. Vamos ao novo jogo. Novo jogo. Vai ser um regular, hard, veterano. Vou botar regular, né, galera? Não precisa botar tão fácil também. Ah, botar no fácil para ficar fácil. Não, vou botar no regular que fica bacana também, né, galera? Listen up. Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today. Before starting the obstacle course, read each of these important signs and do what they tell you. Temos aqui a área para os recrutas treinarem, né, galera? Muito bacana essa parada. O cenário, galera, é um jogo clássico, mas não é um jogo que tem o seu valor, entendeu? Principalmente para quem não jogou as primeiras versões que saíram lá pro PC, pro PS2 e pro Xbox Classic, é bacana jogar esses games, que são games muito da hora. Tô dando uma olhada aqui no cenário aqui, vendo a textura, até que eu achei a textura das árvores muito boa, mano. Good. Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted. In addition, the location of your current objective is marked by the star on your compass. That's it. Close enough. You will notice that objective is checked off and you now have a new one. All right, Martin, open the gate and run the obstacle course. Abriu o portão. Open the gate. Martin, good to see you. They got your sorry butt here too, huh? Hey, good luck. Move it, ladies. This is not your Aunt Fanny's dance. Jump over him. Come on, Elder, get the lead out. Not bad. Now hit the dirt and crawl forward under the barbed wire. Caraca, olha aqui. Isso aí é baseado na vida real, galera. Vocês acham que vai pro exército, chega lá, vai ficar brincando no clubezinho? Ah, vocês não são bem-vindos não, mano. Ó, aqui é abaixada lá. O cara tá atirando de sacanagem mesmo, se pegar, ó. Escalada. Calma, meu filho, tô indo. Ih, garoto. Private Martin, proceed through that door. Sergeant Moody's gonna take you through weapons training. The rest of you ladies, stay Eyes right up, here. Private. I'm up here, in the observation tower. Grab one of those M1A1 carbines from the table. Pegue a arma com o X. Cadê a arma? Aqui está a arma. A arma, o que eu gosto dessas armas que são réplicas da época. To get more ammo, grab it from any loose weapon of the same type you are carrying.
Approach the fence and fire 6 rounds at your target. Your accuracy will be defined by the tightness of your crosshairs. Fire 6 more rounds at your target in different stances and while moving. You will be more accurate while not moving and in the crouching or prone positions. These skills could mean your life. All right, Private, move on to the next area. Mova-se para a próxima área. Beleza. Grab up a Springfield rifle from the table, switching it for your carbine. Turn to the left, move to the fence, and fire 2 rounds at your target. Caraca, o som é muito da hora, mano. Deixa eu aumentar um pouquinho pra vocês ouvirem o som do tiro. Olha só. Now fire 2 rounds at your target while aiming down your sight. All right. I hope it's clear to you that you will be more accurate while aiming down the sight. All right, Private. Move on to the next area. Exchange your Springfield for one of the Thompson submachine guns on the table. Unless you've got 3 hands, you can only carry 2 weapons besides your sidearms and grenades. Take a few steps while aiming down your sight. You're gonna move slower this way. In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon. This is called a melee attack. Try it with your Thompson. Don't screw around, kid. This is for real. Fire 3 more rounds at your target. Outstanding, Private. Proceed to the next area. Pick up the frag grenades from the table. Granada fragmentadora. Throw a grenade into each of the openings before you. Rock and fire. Move behind the concrete post and lean out to the left, then the right. This will help protect you from the enemy. Tô tentando acertar dentro da janela. Bom. Ah, agora foi, mano. O quê? Lá dentro. Foi lá dentro. Foi lá dentro. Você quer testar na outra também? Lá dentro também. Tô entendendo. Pra acertar ali. Não. Ah, tá. Tinha uma portinha, eu não tinha visto. Essa sala deve ser mole. Tchau, Vi. Aí, galera. All right, Private. All right, move on to the next area. Move-se para a próxima área. Cadê a próxima área? Pra onde? Ah, tá. Isso aqui é o campo de treinamento, galera. Cara, eu achei o gráfico muito bacana, muito bonito, entendeu? As texturas estão em boa resolução, entendeu? Apesar de ser um jogo antigo, galera, jogo clássico. Cadê aqui? Ah, entrei no lugar errado. Jogo clássico é o seguinte: ele não mexe muito no jogo, entendeu? Praticamente é o jogo original, só que eles melhoram um pouco a textura, entendeu? Melhoram um pouquinho o gráfico da textura. Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it. Don't be a hero, they will save your life. Our last station will be explosives. Entendeu? O cara tá falando que não seja um herói e salve sua vida, entendeu? Pick 'em up, partner. That's a lot of firepower there. Treat it with respect. Isso aqui, galera, é um treinamento. Care what it blows up. É um treinamento real mesmo. Place your explosives on the cinder block wall. Quebrar aqui, ó. Note that a stopwatch has appeared. This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off. Fire in the hole! Caraca, mano, essa explosão ficou bonita. Eu gostei dessa explosão. Private. Well done.
Keep your weapons with you and clean at all times. You are dismissed. É isso aí, ó. Completei a missão. Next level ou menu principal. Vamos para a próxima fase. Eu achei o jogo ficou muito bacana, mano. Call of Duty Classic. É um jogaço, mano. Que vamos. Baker Company, listen up. This is the big one. Operation Overlord, the air and seaborne invasion of Normandy. On H hour D-Day, seaborne infantry will attack 5 beaches, codenamed. Os cenários são grandes, né, cara? Olha o caminhão passando lá. Opa. Os objetivos. Caraca, eu nem sabia que era inimigo, mano. E o cara fazendo palhaçada, abaixando a musiquinha. Música chata. Caraca, o rádio. Radinho não quebra nem a caramba. Galera, naquela época, galera, as coisas eram feitas pra durar, entendeu? Até bomba. Entendeu? O curralzinho aqui pra criar as galinhas, criar os porcos, sei lá. Vamos lá. O efeito sonoro desse jogo é muito bacana, mano. Uma fazenda, né? Parceiro meu já se quebrou. Que merda, mano. Tá. Os caras mataram ele. Silêncio. Cara aí. Acho que eu tô acertando legal mesmo. Bem, já perdi o elemento surpresa já que o cara me viu. Porra, o cara não sabe se esconder não, mano. Pelo amor de Deus. Lembrando, né, que esse jogo geralmente, os jogos são. As primeiras fases sempre são tutoriais, entendeu? Secure the perimeter! You guys, over here! By the wall! Defensive positions, get down!
mãe, mano. Caraca, mano, você é louco. Frente, viado. O bagulho é doido mesmo, mané. Caraca, olha. Mano, olha os efeitos de madeira queimada. Que bacana. Take cover! Cover me! Enemy grenade! Caraca, que filha da mãe! Da frente, porra! Filha das mães, mano. Meu sangue tá na merda. Peguei mais um pouco de sangue. Olha! Ah, amigo, foi mal. Foi mal, velho. Foi mal, vai ser querido. Você sabe o que foi sem querer. Tu acha que eu queria te acertar? Pô, tá falando besteira você. Tá falando besteira. Pô, caracoles. Tiraram em mim. Toma, lixão. Mas filha da mãe. Porra, quase me matou. Aqui o sangue, galera. Vocês podem ver que o sangue acaba rápido, mano. Meteu a cara, já era, mano. Tá esperto aqui. Pô, susto. Foi mal. Cover me. Bem, já passei essa fase aqui. Próxima fase. Guys, get set to move on my command. Let's go. Vambora, sapatinho. Cara, o engraçado é que eu tenho um monte de amigo pra ir junto comigo, né? Isso aí é difícil você ver no Call of Duty, né, galera? Caraca, filha da mãe, mano. Deixa eu me defender. Vou ficar atrás desse boi aqui, mano. Ah, que você é louco, mano. Jube! Caraca, o cara soltou bomba no meu lado, mano. Filha da mãe, não vi, mano. Ah, não vi, galera. Não vi. Galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Ficou um vídeo até muito longo, galera. Isso foi pra mostrar o Call of Duty clássico. Call of Duty clássico. Galera, muito obrigado. Deixa o joinha no vídeo aí. Tamo junto e misturado. Falou. Vou continuar jogando um pouco aí que eu gostei do jogo. Valeu, galera. Fui!